about you. When that lost one life came to an end, and when they had to leave you, you say you never love again. But will you trust that I can help you, and I will never slip away? Will you believe in me, or will you try? What if it hurts you? What if you cry? Oh, what if you call my name the first time that you try? What if you leave? Oh, and you believe every promise. Bíblia diz: os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Se você crê, levante as suas mãos em cima e diga comigo: Pai, eu confiarei, eu confio em ti. Levante as mãos e diga: Pai, eu confiarei, confiarei. Pai, Pai, eu confiarei, confiarei. Todo dia eu confiarei. Gostando, pergunto o que você está achando. Fala, você está aqui. Fala assim: graças a Deus por este dia. Marcha para Jesus, para a tua glória, Jesus. Agora nós vamos entrar no ritmo africano. Faz assim também. Come on, yes, yes, yes. African music. All right. Come on. Asia.
and under the good things he has done for me. Say, I can't stop praising your name. A lot of Baba Mimo, you are the greatest God, and I will never lift your name right. Praising your name is all I will do. From eternity, eternity, I came up praise to you. Oh, jiggy, jiggy, oh, jiggy, jiggy. Oh, rock on my seat. Mama, mama, mama. Imela. Mama, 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 Jesus. Oh, salve de palmas, Pastor Charles, Pastor Charlie e Chris. Acabou. The end. Very good. Thank you very much. Glória a Deus, é isso aí. Olha só que lindo. Pessoal chegando aqui, a marcha para Jesus chegando agora. Demais, hein? Glória a Deus. Tempo maravilhoso. Ó, lembrando que nós estamos com Wi-Fi gratuito, tá? Glória a Deus, né? Tem duas coisas que deixam a gente feliz: chocolate e Wi-Fi gratuito, né? É isso aí. Então, pessoal, ó, vou falar uma coisa pra vocês. Daqui a pouquinho vai ter muito barulho aqui com Fernandinho, Marcelo Aguiar, Ao Cubo e assim vai. Ó, então quem quiser usar o Wi-Fi, é só procurar o pessoal da NetVision ali em cima, fazer o seu cadastro e concorrer a muitos e muitos prêmios. E você também vai usar aqui a internet, vai postar a sua foto e vai ser uma grande festa. Vamos curtir um som aí com o DJ Vagilove? Ainda não? Opa, vamos receber aqui o nosso amigo vereador Lemão. Boa tarde, Lemão. Boa tarde, bispo. Boa tarde, pessoal. Hoje, com certeza, vai ser uma tarde de bênção e uma noite de bênção. Que Deus seja louvado e engrandecido nesse dia. Obrigado pelas orações, obrigado pelas intercessões, obrigado por vocês terem compreendido o que significa a marcha para Jesus. Que é uma reunião interdenominacional. Hoje nós temos aqui várias igrejas, vários ministérios. Isso é motivo de muita alegria. Com certeza a festa no céu de ver as pessoas unidas para louvar e engrandecer o Senhor Jesus. Queremos avisar que os pastores estão sendo credenciados. Aonde, bispo? Não entendi a os pergunta. Os pastores vão ser credenciados aonde? Ó, os pastores que estão aqui, por favor, é só procurar ali, entrar aquele pessoal de amarelo, tá? Procure lá, se credencie, amém? Todos os pastores que estão aqui conosco, pastores, bispos. As pessoas que dirigem igreja, na quadrangular nós chamamos de obreiro, todas as pessoas que dirigem igreja, podem naquele amarelo lá se credenciar, que você tem um lugar especial aqui atrás. E você vai assistir o evento aqui nesse lugar. As pessoas com necessidades especiais, nós também temos um local aqui para você. O que mais aí, bispo? Vamos lá. Os trios elétricos estão chegando. Esse ano tivemos 5 trios elétricos. Um da Marcha para Jesus, um oficial. Um da Igreja Renascer em Cristo. Outro da Igreja do Evangelho Quadrangular. O outro da... Será que o pessoal da Igreja Quadrangular veio? Da Igreja Presbiteriana.
e o outro da igreja Sara, nossa terra. Se a sua igreja não pôde fazer um trio esse ano, o ano que vem, gente, junta com mais uma, duas, três igrejas, vai lá, divide o valor, não é tão caro. Existe trio elétrico a partir de R$1.300. Se você dividir com três, quatro, cinco igrejas, dá R$300 no máximo cada um. Divide lá, forma um trio elétrico para você. É muito interessante. Deixa eu perguntar, quem aqui é da igreja Assembleia de Deus? Assembleia de Deus Madureira, Assembleia de Deus Belém, Assembleia de Deus... AD. Assembleia, qual mais? Filadélfia, quem é da Filadélfia? Aleluia. Quem mais que eu não falei? Presbiteriana. Igreja Vida Nova. Qual mais tem aí? Igreja Nazareno. Sara Nossa Terra. Tá vindo aí com o trio. Tá chegando. Bola de Neve. Aqui tem gente aí. Qual mais? Vamos lá, gente. Cogique. Tem gente aí, é. Tem gente. Qual mais aí? Batista do Caminho. Primeira Batista. Calma. Quadrangular. É isso aí. Tudo pronto aí? Ó, agora vai vir um colega nosso aqui, amigo nosso, que falou que vai cair fogo do céu aqui, hein? Vai ser Lucas top, Navarro, hein? É o nosso amigo, um evangelista que tem feito um trabalho muito legal. Hein, Lucas? Nós temos acompanhado o trabalho dele. Está se preparando aí. Nas Minas Gerais. Foi muito interessante. Comendo galinha caipira lá, pulenta, torresminho, muito interessante. Que você possa ter esse dia como um dia de louvar e agradecer o Senhor Jesus. Que você possa, se ver alguém diferente aí, evangelizar essa pessoa. Lembrando que este evento é um evento aberto, gente. Então, todo mundo tem direito de vir aqui e assistir. Se você vê alguém diferente, fazendo algo que não é do seu modo, que você não concorda, vai lá, converse com essa pessoa, ora para essa pessoa, evangeliza essa pessoa. Fala de Jesus para ela. Nós estamos num evento para evangelizar. A marcha para Jesus é para evangelizar também. Então, se você vê qualquer coisa, está chegando aí... Bateria Salmo 150. Direto lá de São Paulo, da Igreja Renascer de São Paulo. Vindo louvar o Senhor aqui com a gente. E está chegando o pessoal aí. Os trio elétricos já estão se posicionando ali. Glória a Deus. Eu quero agradecer todos os pastores, todos, que de alguma forma tiveram a coragem, a iniciativa de incentivar vocês a virem aqui, de terem liberado vocês para estarem aqui. Nós sabemos das dificuldades, mas, glória a Deus, conseguimos vencer todas as batalhas e o evento está acontecendo. Esse é o quarto ano, bispo, da marcha? Quarto ano. Primeiro ano, nós tivemos 500 pessoas. Segundo ano, 7 mil pessoas. Terceiro ano, 12 mil pessoas. E esse ano, com certeza, vamos ter muito mais do que isso. Nome de Jesus. Muito mais. Para honrar o nome do Senhor. Toda a honra, toda a glória ao Senhor Jesus. Enquanto eles estão se preparando, nós gostaríamos de agradecer, em primeiro lugar, a Deus, autor e consumador de todas as coisas. Em segundo lugar, a Prefeitura Municipal de Limeira. Porque sem ela, esse evento não tinha acontecido. Foi uma batalha, tivemos que vencer Tribunal de Contas, tivemos que vencer várias coisas para esse evento acontecer. Mas, com afinco, o nosso governo foi atrás e queria muito que acontecesse o evento Passeata Cultural Marcha para Jesus. Então eu quero agradecer sim, e dar muita honra a uma pessoa que teve muito esforço para que isso acontecesse. Prefeito de Limeira, Paulo César Junqueira Radice. Eu quero agradecer porque o trabalho que ele fez em prol da marcha foi de muita dificuldade, mas vencemos e a marcha aconteceu. Agradecer à Secretaria de Cultura, à secretária Gláucia Bilato,
a Secretaria de Educação, que nos emprestou espaço aqui. Secretaria do Meio Ambiente. Adriana, Secretaria do Meio Ambiente. Secretário Alquermes. Secretário Alquermes. Secretário da Mobilidade Urbana, senhor Sebastião. Sebastião. Secretário... De Cultura já foi. Secretário de Segurança Pública, o Maurício. Segurança Pública, o Maurício. Ao Luiz Poldi, as meninas lá da Secretaria de Cultura, que não mediram esforços para o trabalho, para que isso acontecesse. Parece que é simples, viu? Simples, viu, gente? Pastora Sandra, da empresa Joy Brasil. Isso, daqui a pouco nós vamos ver as pessoas que colaboraram com esse evento. Nós temos aqui o pessoal dos bombeiros, para ajudar vocês, qualquer coisa que acontecer. Nós temos o pessoal da Guarda Municipal, nós temos várias equipes prontas para qualquer imprevisto. Então, que vocês possam orar pela cidade de Limeira, aonde nós vivemos, aonde os meus filhos nasceram, aonde as minhas netas hoje nasceram. Nós temos que orar. Em vez de nós ficarmos criticando a cidade, vamos orar pela cidade. Vamos orar, que Deus abençoe. Orar pelas empresas. Não é torcer contra, gente. Torcer contra, uma empresa vai embora, outra. Aconteceu um imprevisto lá em Rio Claro, tem gente falando que daqui a pouco acontece isso em Limeira. Não, Limeira é uma terra abençoada por Deus. Nós estamos aqui para fazer a diferença. Nós somos o sal dessa terra. Nós estamos aqui para salgar. Que nós possamos fazer o melhor. A Bíblia diz que nós temos que honrar. Que não existe autoridade constituída se Deus não permite. Então, honre e ore pelo seu pastor. Honre e ore pela sua pastora. Pelos filhos dele. Porque são pessoas que estão aqui pregando o evangelho. Fazendo a diferença. Faça a sua parte. Faça a sua parte. Deixa eu perguntar, quem está conectado no Wi-Fi da NetVision aqui? Quem mais? Só ele? Quem mais? Levanta a mão aí. Já postou sua foto? Hashtag Marcha para Jesus Limeira. Posta lá no Instagram, Facebook, Twitter. E a foto mais bonita vai ganhar um brinde, hein? Vai ganhar uma cesta de doces oferecidas pela Vitória Doces aqui de Limeira. Uma cesta bacana com doce de leite, pé de moleque, quebra-queixo e o céu é o limite. Então eu acho que está pronto aqui, hein? Você que estiver aqui quiser comer alguma coisa, nós temos as barraquinhas lá, ó. Praça de Alimentação. São 15 barracas de igrejas que se cadastraram e estão ali para vender. Temos também os ambulantes que estão cadastrados para vender as coisas aqui. Todos os produtos de muito boa qualidade. Então não se preocupe. Produtos de boa qualidade. Na Praça de Alimentação. Prestigie, porque eles colaboraram para que a marcha acontecesse. Tá pessoal certo, da banda aqui do Lucas Navarro vai sortear uma camiseta que eles fizeram da Marcha para Jesus. Super bacana. Posso jogar essa? Posso jogar, Lucas? Posso jogar? Deixa eu ver, eu vou jogar do lado que vai fazer mais barulho, hein? Ó, vamos fazer assim, ó. Eu vou ver esse lado aqui e você, alemão, vê esse lado aqui, ó. O lado que fizer mais barulho, a gente vai jogar a camiseta, hein? Ó, vamos fazer assim. Não, aí perdeu a graça. Ó, então vamos fazer assim, o lado que gritar Jesus mais forte, eu vou jogar a camiseta, hein? Então vamos lá, vamos pro meu lado aqui. Um, dois, três. Esse é o meu lado, né? Aqui é outra conversa. Esse lado aqui com certeza vai ganhar. Então vamos lá. Jesus. Um, dois, três. Jesus. Ah. Vamos de novo. Vamos lá, pessoal, vou mostrar como é que é. Um, dois, três. Um, dois, três. Ganhou esse lado. Ó, então esse lado aqui ganhou agora. Aí essa camiseta aqui, essa camiseta, o DJ Vaglov vai soltar um pedacinho da música do Fernandinho. O lado que cantar mais bonito a gente vai jogar. Tá aí? Então vamos lá, ó, vamos começar pelo nós aqui, né, gente? Então vamos lá, solta aí, Vaglov. Jesus é rei,
alto. Agora aqui, ó. Mais alto, mais um pouquinho, mais alto. Ah, esse lado ganhou agora. Já, galera, esse lado ganhou. Vamos lá, gente. Pode jogar. Tudo rei. Camiseta, tudo rei. Quem quiser fazer camiseta aqui, ó, gente. Tem uma que é propaganda. É isso aí, galera. Então vamos receber com uma grande salva de palmas com vocês, Lucas Navarro! Glória a Deus! Daqui a pouquinho a Dani vai jogar mais camiseta. Quem quer mais camiseta aí? Aleluia! Glórias a Deus! A nossa missão é semear a palavra que Jesus nos ensinou. Onde está o povo mais feliz da terra? Vou botar o pé na estrada pra evangelizar. De noite ou de madrugada, de Jesus eu vou falar. Não importa o lugar pra onde vou, minha missão é semear a palavra que Jesus me ensinou. Vou botar o pé na estrada pra evangelizar. De noite ou de madrugada, de Jesus eu vou falar. Não importa o lugar pra onde vou, minha missão é semear a palavra que Jesus me ensinou. Vou seguindo, vou cantando, vou sorrindo, adorando a palavra. Vou botar o pé na estrada pra evangelizar. De noite ou de madrugada, de Jesus eu vou falar. Não importa o lugar pra onde vou, minha missão é semear a palavra que Jesus me ensinou. Vou seguindo, vou cantando, vou sorrindo, adorando a palavra, semeando, aleluia. Vou seguindo, vou cantando, vou sorrindo, adorando a palavra, semeando, aleluia. Missão é semear a palavra de Jesus nos quatro cantos da terra. Aleluia. O poder da cruz está nesse lugar. Jesus morreu numa cruz por ti, para uma nova vida te entregar. Derramou ali seu sangue inocente. Todo esse amor foi para te salvar. Jesus morreu numa cruz por ti, para uma nova vida te entregar. Derramou ali seu sangue.
inocente. Todo esse amor foi para te salvar. Para que ficar aí prostrado então? Levante os teus olhos e veja a solução. Receba agora o poder da cruz. Você vai brilhar em meio à escuridão. Para que ficar aí prostrado então? Levante os teus olhos e veja a solução. Receba agora o poder da cruz. Você vai brilhar em meio à escuridão. Para que ficar aí prostrado então? Levante os teus olhos e veja a solução. Receba agora o poder da cruz. Você vai brilhar em meio à escuridão. Para que ficar aí prostrado então? Levante e veja a solução. Receba agora o poder da cruz. Você vai brilhar em meio à escuridão. Receba agora o poder da cruz. Você vai brilhar em meio à escuridão. Você vai brilhar em meio à escuridão. Receba agora a tua salvação. Receba o poder da cruz para sua vida. O poder da cruz está nesse lugar. E o nome dele é Jesus Cristo. E ele te chama, vem para mim. Vem para mim. Eu não sei qual foi a maneira que você chegou aqui nesse lugar, mas eu sei que você vai sair daqui transformado nessa noite, em nome de Jesus. Sei que você desprezou as coisas que eu te ofereci, trocando-as por coisas sem valor. A morte eu aceitei, a minha vida eu te dei, te dando assim a chance de viver. Mas nem assim você olhou para as minhas mãos pregadas lá na cruz, andando para ti, chamando, vem pra mim, vem pra mim, deixa os seus cuidados, vem pra mim, te chamo, vem pra mim, te chamo, vem pra mim, toda essa tristeza vou tirar, vou tirar. Jesus te chama, vem para mim. Jesus é o único caminho, a única verdade e a vida para nós. Aleluia! Ele é a vida. Uma salva de palmas a Ele que é digno de honra, de glória, louvor e adoração. O seu nome é Jesus. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai se não for por esse nome, Jesus. O seu nome é Jesus. Está acima de tudo e de todo. Em sua mão está todo o poder. O seu nome é Jesus.
Jesus. Mais uma vez, vai, meia. Jesus. Jesus. Quero ver você. Jesus. Daniel vai jogar agora. Qual é o nome dele? Qual é o nome dele? Jesus. E ele tem uma carta escrita para você. Aquela oração que você fez nessa noite, nesse dia, ele está respondendo. Está chegando uma carta para você com o nome Jesus assinado. Quem quer a resposta de Jesus nessa noite? Eu também quero. Receba para a sua vida a carta. Mantenho uma carta para